baile de São João do Clube Cacetiro. Mano, fala pra nós. Essa noite tá só começando, mas promete ser muito animada. Noite começando, com certeza vai ser muito animada. Melhor do que o ano passado. O ano que vem será melhor ainda. A gente vai aprendendo ano a ano. Apesar do frio aí, o povo está comparecendo, está vindo prestigiar sempre o nosso evento. E tá, para nós está muito agradável, o pessoal muito divertido, brincando muito aí. Tenho certeza que vai ser uma noite maravilhosa para todos que compareceram no clube hoje. Com certeza, como tu disse, ainda com o frio, uma das noites acho que mais frias do ano, o pessoal está vindo mesmo. Porque a gente vê que o sócio está cada vez mais gostando de participar desses eventos do clube. E o baile de hoje não é apenas para os sócios, é aberto para a comunidade também. Então todo mundo traz os amigos, traz a família e transforma essa noite numa noite muito, muito especial. Sim, o único diferencial para o sócio não é questão do valor de ingresso. Mas os demais a gente recebe todo mundo de portas e braços abertos aí. Quem não é sócio poderá no futuro ser sócio do Clube de Cacetiro. É um prazer muito grande para a gente receber todos aqui. Estamos sempre abertos a receber novas pessoas, fazer novos amigos. Na verdade, o Clube de Cacetiro é uma família. E por isso que eu digo, venha sempre fazer parte dessa família. A Nova Era TV continua no baile de São João do Clube Cacetiro. E agora é para conversar com o Fernando, diretor social aqui do clube. Fernando, essa noite realmente o cronograma está um espetáculo, né? Essa noite está sendo diferente para a gente, porque nós estamos com o público totalmente esgotado. A gente não tem mais mesa, ingresso alguma coisa, o pessoal está respondendo muito fortemente com a nossa chamada. Isso tudo é em função de diversos fatores, entre eles um conjunto maravilhoso que vai tocar pra gente esse ano, que é o Chiquito e Bordoneio. Os caras são top, isso incentivou as pessoas a virem. Mas não foi só isso, é um trabalho que essa diretoria tem feito arduamente para trazer boas atrações. A decoração está fantástica. A gente vai servir para essa galera como todo ano e é um diferencial do nosso clube. A gente vai servir gratuitamente para as pessoas que têm mesa, além de pipoca, quentão, cachorro quente. Vamos servir nas mesas doces da estação, né? Doces típicos, digamos, né? E mais bergamota. Então, é diferente. Hoje em dia os bares são muito frios, né? Nós temos uma galera do CTG, Garrão de Potro, que interage com a gente ajudando a servir as mesas. Eles fazem uma apresentação artística, né? E fazem parte da nossa família. Eles já interagem com o próprio associado, com o próprio convidado, fazendo esse servir. Então, isso aí é muito legal pra gente. Com certeza, muito obrigada. E o convite está feito, então. Venha viver o Clube Cacetiro. Thank you.
Fábio Guaraí. Fabrício Fábio. Gustavo Tapejara. Pedal. Márcio Papa. Chiquito. Com vocês, um dos maiores grupos tradicionalistas do sul do Brasil, Chiquito e Bordoneio.
Começando.